Fala galera do BitNerds, beleza? Tudo bem com vocês? A Junalha com mais um tutorial aqui no canal O BitNerd, beleza? No tutorial de hoje eu vou falar sobre uma solução que vai ser um casamento perfeito entre você que utiliza o G Suite, o antigo G Suite, ou utiliza o Google Workspace, né, que é o antigo G Suite, tanto no modo gratuito como no modo pago, e quer fazer um teste, não tem um site ainda, mas quer fazer um teste e não quer pagar uma empresa de hospedagem, pagar seus R$ 100, 200, quase 200, algumas hospedagens têm. Porém, você quer entrar nessa questão do site para sua empresa, mas não quer, não tem esse investimento, está com receio de investir esse dinheiro. Bom, até mesmo você que tem um site, porém a hospedagem está já terminando e está sem grana no momento, eu vou mostrar uma solução interessante que é a FreeHosting. Exatamente. É uma empresa que tem planos pagos e também tem, ela disponibiliza hospedagem gratuita e de qualidade. E ainda com um grande diferencial que eu vou mostrar em breve aqui para vocês. Então, o que que você vai fazer? Você vai no seu navegador de preferência, vai acessar o FreeHosting. Então, vamos. Aqui está o site da FreeHosting. Vamos dar um clique. Tá aqui. Essa interface. Então você tem você pode tanto registrar os domínios, né? Tem os preços aqui com e os domínios, né? Ponto .space, ponto .site, ponto .online, ponto .website, ponto .fun, e tem vários outros domínios aqui que você pode escolher. Mas o interessante aqui é que você, digamos que você já tem um domínio e está registrado lá no registro BR, ok? Então você tem o seu domínio e você quer uma hospedagem. Então o que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó. Então, vamos aguardar. E aqui tem os planos. O plano gratuito é o chocolate, exatamente, ó. Ele é por 12 meses, um ano. Aí tem esse outro plano que é o Water Circle, que ele já tem ó, 35 dólares, e ele vai ter, lógico, mais detalhes, ó, mais detalhes. E tem os planos mais caros, que é esse Supernatural aqui, que custa 119 dólares. Então vamos aqui ficar no chocolate mesmo. Ele é gratuito. Você vai colocar aqui o nome do seu domínio, tá bom? Aqui você pode deixar em branco, tá? Então você vai clicar aqui o nome, tá? Então, por exemplo, www. Pronto. Aqui ele permite, beleza? Então eu coloquei aqui www.bitnerd. Você vai clicar aqui, ó, em continuar. E agora você vai preencher esses detalhes, vai colocar o nome do país, o nome da empresa, o primeiro nome, o segundo, e-mail, telefone, endereço, e vai aceitar. Clicar aqui a não sou robô, fazer esse procedimento, continuar. Ele vai enviar um e-mail para o e-mail que você cadastrou. Esse e-mail muitas vezes cai no spam, tá? Então você dá uma olhadinha lá, que você vai receber o mais importante, o seu login, tá? É tipo uma mistura do seu nome com o sobrenome e algum número, tá? Então presta atenção no login, que é dessa forma que você vai logar no sistema aqui. Então eu vou mostrar agora o painel para vocês. Não é cPanel, é fácil, tá? Vou colocar a senha aqui. Você vai poder já colocar o seu login, o seu site online. Fácil, fácil. Pronto. Aqui, esse é o painel do FreeHosting. É um painel diferente, tá? Então aqui as opções você tem português, Portugal, mas perfeito. Aqui você tem os modelos de cor, esse é o de menos, né? Tá aqui, ó, vários modelos. Então, basicamente, e o interessante, aqui no lado esquerdo, ó, você já tem, vai mostrando detalhes da conta, né?
Olha. Tipo, armazenamento, o tráfego, quantidade de domínio, quantidade de e-mails. Aqui você tem detalhes já, ó, do servidor DNS para você colocar lá no registro BR. Você tem já o IP do site. Tem todos os detalhes aqui já no lado esquerdo. Você vai utilizar praticamente aqui o domínio, gestor de ficheiros e e-mail, tá? E o web e-mail praticamente que você vai utilizar. Então, o que você vai fazer? Você vai aqui no domínio hospedado, ó, mais detalhes aqui do DNS, tanto por nome, digamos assim, né, como pelo IP, tá? Então, tá aqui o site, né, já o domínio, né? Aqui você vai em ficheiros, ó, gestor de ficheiros, é onde você vai carregar, tá? Então ele está carregando. Aqui, ó, você vai escolher o caminho. Então tá, barra www, você vai escolher o caminho. Então você vai escolher aqui, ó, o seu domínio. Pronto, ele preenche. Agora sim que você vai jogar, fazer o upload dos seus arquivos. Como que faz? Basta clicar aqui, ó, carregar ficheiros novos. Você vai aqui, adicionar ficheiros e escolhe a pasta aonde que está os ficheiros, clique em carregar e já era. Pastas, você não precisa aqui, ó, ficar criando pastas, daí por diante. Você pode, claro, criar uma pasta, mas você vem aqui, ó, carregar nova pasta. Você vem, adicionar a pasta, seleciona a pasta, clique em enviar, enviar e clique em carregar. Nesse caso, não vou carregar porque é uma pasta, não tem nada a ver. Então, pronto, ela já vai aparecer aqui. Depois que todos os arquivos estão aqui, ó, basicamente o que você tem que fazer? Você tem que ir lá no registro BR e colocar esses dois DNS que é do FreeRocha. Pronto. Agora você aguarda um período aí de 1 hora ou mais que ele vai começar a replicar o seu site. Pronto, seu site vai estar funcionando, como podemos ver aqui, ó. Site online e funcionando. Pronto, funcionando. Agora tem um detalhe interessante que o FreeRocha permite, que o outro site, o anterior que eu indiquei, não permitia, que é justamente vir aqui e ir nos registros DNS, ó. Então vou sair da página aqui. Isso é interessante porque se você tem uma conta no Workspace que permite você utilizar os e-mails com o domínio profissional, aqui está perfeito. Por quê? Quando você vai lá no registro BR e coloca o DNS, ele aponta para o hosting, né? Para a empresa que está hospedando seu site. E você, muitas empresas gratuitas, te dá somente um e-mail, entendeu? Um único e-mail. Nesse caso, a FreeHost te dá 3 e-mails, ele te dá a possibilidade de você criar 3 contas. Então pode ser um e-mail com seu nome, um contato e um financeiro, por exemplo. Agora digamos que você precisa de 10 e-mails. Aqui não vai ser possível. Então esses 10 e-mails você pode ter criado lá no Workspace, antigo G Suite, e você quer utilizar apenas o FreeRocha para hospedar seu site, mas os e-mails você quer utilizar o do Gmail, né, a estrutura do Google. Então o que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó, vai em domínio, registro DNS, vai aqui no clica no seu domínio. E aqui, ó, você consegue alterar os MX. Você vai mexer somente nos MX, ó. Aqui está o MX do FreeRocha. Rocha. Então, o que você vai fazer? Você vai modificar. Você vai lá no Google e vai digitar MX Google, beleza? Clica aqui. Vai aqui, ó, valores do registro MX. E tá aqui, ó. Você vai precisar desses 5 MX respeitando a sua prioridade. Então, ó, você vai clicar aqui, vai copiar, ele é a prioridade 1, vem aqui, ó, modificar. Você vai aqui e cola. Modifica. Opa, prioridade 1. Modificar. Aguarda. Ó, registros foram criados com sucesso. Agora você vai copiar o segundo. Nota que, ó, esse ALT1.ASP.MX
todos aqui são iguais, a única coisa que altera é aqui, ó, 2, 3, 4. Os 1 e o 2 é prioridade 5 e o 3 e o 4 prioridade 10. Beleza? Então você vai vir aqui, ó, outro MX, Ctrl V, prioridade 5, modifica. Agora temos que criar ainda mais 3, né? O 2, o 3 e o 4. Aí você vem aqui, ó, adicionar um novo registro. Escolhe o domínio, escolhe o tipo, nesse caso MX, valor aqui, Ctrl V, esse é o 2, prioridade 5. Adicionar novo registro. Feito. Adicionar um novo registro. Escolhe o domínio, escolhe o tipo, nesse caso, Ctrl V, esse é o 3, e o 3 já é prioridade 10 mesmo. Adicionar. Fechou. E o último, escolhe o domínio, escolhe o tipo. Qual é o valor? Esse aqui é o 4. Adicionar novo registro e feito. Pronto. Vamos clicar aqui e ver como ficou. Aqui, ó. Os MX do Google, só esse aqui que ficou separado aqui, ó. Que ele tá aqui em cima aqui. Pronto. Tá fechado, tá? Ele criou uns outros aqui, não sei, está escrito personalizado, né? Mas agora basta aguardar até ele começar a funcionar, se faz uns testes de e-mail, beleza? Então, ó, FreeHost é host, né? FreeHost é muito melhor. E uma coisa interessante aqui, ó. Ó, eu criei o domínio e ele vai expirar, ele mostra aqui, ó, expira no dia 29 de outubro de 2022, ou seja, um ano. Aí você vem aqui, ó, clica em renovar plano. Aí possivelmente você está pensando, putz, vou ter que pagar, né? Vou ter que procurar outra empresa. Só que é interessante, ó. Se você continuar no plano chocolate, que é o gratuito, ó, a gente está em 2021. O primeiro vai vencer no dia, no, em 2022. Se você renovar, ele vai renovar, ele vai para 2023. E ó, gratuito, gratuito. Basta clicar em continuar, que ele vai renovar. Beleza? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. freehosting.com. Aí você pode, ou se você tiver só um e-mail, dois, três e-mails, você utiliza aqui o e-mail, o webmail. Aqui você cria sua conta, configura sua conta FTP, mas viu que o gestor de ficheiros é muito prático. Beleza? Então, espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima.